É isso aí, pessoal. Então, deixa eu só tirar aqui, voltamos daqui a pouquinho com o Orrison Lacerda, que é o publisher do Olhar Digital, com mais informações e análises desta sexta-feira que realmente foi caótica em todo o mundo. Bom, e por falar em próximos passos, que a gente vai falar daqui a pouquinho também, a gente conversou mais cedo com o colunista do Olhar Digital News, o Leandro Alvarenga, que é consultor de privacidade e segurança. Ele explicou quais são os deveres das companhias aéreas e instituições financeiras nesse caos. Vamos acompanhar. A pane do sistema da Microsoft trouxe problemas em cadeia no mundo inteiro. Foram afetados desde setor de aviação civil até sistemas bancários. E o que diz a lei brasileira sobre isso? O primeiro aspecto é, as pessoas que compraram passagens aéreas no Brasil são protegidas pela regulação da ANAC e também pela Convenção de Montreal. As pessoas que compraram passagens fora do país e estão viajando fora do país vão ter que se ater às legislações nacionais e também à Convenção de Montreal. Mas o que tem em comum essas legislações? Tem em comum que as empresas são obrigadas a prestar assistência ao passageiro. Isso quer dizer que terão que fazer a remarcação gratuita, oferecer, dependendo do tipo, do tempo da demora, alimentação, água e também a hospedagem para esses passageiros. Não só isso. Quando nós olhamos para os serviços de prestação de serviços, como por exemplo o sistema bancário, os eventuais prejuízos absorvidos pela falha na prestação de serviços também deverão ser suportados pelas empresas. Por exemplo, quando você perdeu um negócio em decorrência de não conseguir fazer um pagamento que deveria ser feito naquele instante, ou eventualmente você teve algum outro prejuízo. Os bancos não vão poder alegar que isso foi um caso fortuito, uma força maior, que poderia impedir ali a sua responsabilização, porque segundo o Código de Defesa do Consumidor, o fornecedor responde independente de culpa e faz parte do risco da sua atividade e que ele tem que tomar os cuidados necessários com seus fornecedores para assim não causar prejuízos aos consumidores. Assim, as empresas de qualquer ramo que causarem prejuízos aos consumidores poderão ser responsabilizadas objetivamente. Também é importante lembrar que a própria Microsoft pode ser responsabilizada. Imaginem uma indústria em que toda a parte de resfriamento dela é vinculada ao sistema da Microsoft e parou de funcionar e houve a perda dos produtos. Houve uma falha na prestação de serviço por conta da Microsoft e, em decorrência dessa falha, ela deverá ser indenizada. Quanto aos consumidores, eles terão a opção de escolha de responsabilizar qualquer membro da cadeia de consumo, seja, por exemplo, o banco ou seja a Microsoft, ou até ambos ali numa apuração de responsabilidade. Estamos de olho, vamos ver se isso foi resolvido efetivamente e quais danos foram causados ao mercado em geral. Um novo projeto de energia limpa vai começar a ser construído na Austrália. Além de fazendas solares, a iniciativa prevê a construção de 4.300 quilômetros de cabos submarinos para exportar a energia para Singapura em outro continente. Vamos ver agora todos os detalhes. O maior projeto de transmissão de energia renovável do mundo está saindo do papel. O Austrália-Ásia Power Link recebeu o sinal verde das autoridades ambientais na Austrália. A iniciativa é liderada pela Sun Cable e enviará energia solar de origem australiana até Singapura, no continente asiático, por meio de 4.300 quilômetros de cabos submarinos. O projeto ainda inclui a construção de uma fazenda solar gigantesca no norte da Austrália para exportar energia. Assim, serão 1,75 gigawatt de energia limpa chegando até o país na Ásia, através do cabeamento, saindo da cidade australiana de Darwin até a fronteira com a Indonésia.
Com o aval das autoridades, também será possível construir uma fazenda solar com capacidade de geração de até 10 gigawatts de energia, além de uma linha de transmissão aérea de 800 quilômetros. Já para o futuro, o plano da SunCable é elevar a capacidade de energia solar para 20 gigawatts e aumentar o armazenamento na bateria local para até 42 gigawatts-hora. A previsão é de que o fornecimento da energia produzida comece já na próxima década. Para as próximas fases, porém, a SunCable terá que superar alguns desafios. Entre eles, a negociação do uso da terra com os atuais proprietários, o fechamento de acordos com outros órgãos para viabilização do projeto e, claro, apoio financeiro. Música.